do maluco! Vai do maluco! Ei! Porra! Sempre ela, sempre o... Entendeu aí a diferença? Foi só uma roupa! Mudei de roupa! Eu já tô o mesmo nego bosta de sempre! Vocês em Deus e aí o cara que joga de mago! Filhos de uma vagabunda! Deu com ele, porra! Mostra aqui que aqui tem um jogando, porra! É diferente! O filme é outro! Pressão, vá bem! Coração, sentimento, coisa errada! Roubo! Malícia! Tudo que há de ruim!